E aí galera que segue o canal do Lobo Marombeiro, Floresta tá em festa, final de ano, onde as pessoas confraternizam. E eu não sou de ferro, fui acompanhar as festas. E ontem foi dia de forrozão de Bai Forró Danadão e Vanessa Porto. Fiz algumas imagens, o áudio não é legal, mas dá pra sentir o clima da festa, onde eu interagi, dancei, pulei, conversei, encontrei com fãs. E assista até o final que vocês vão gostar. E inscreva no canal Lobo Marombeiro, deixa aquele like, compartilhe, comente aí, dê sugestões pra gente produzir sempre aqueles vídeos excêntricos e diferenciados. Fique com as imagens aí e algumas coisas que aconteceram. Bai é um artista local, ele é florestano. Bai é um cara experiente no cenário musical, já passou por várias bandas, já foi integrante assim, de várias bandas famosas. No cenário brasileiro, onde ele já trabalhou com bandas famosas como Frank Aguiar e São Paulo. E hoje ele vem com um repertório diverso e carreira solo. Ele é um artista florestano. E acompanha aí as imagens. Eu apareço aí falando, mas o áudio da festa cobra minha voz, mas estou tentando interagir com Patrícia, fazer a velha um pouco tímida e tento mostrar aí a festa entre eu e o palco. Patrícia é tímida, branco. E toda festa sempre tem aqueles caras que dançam bem. Eu sou fã desse tipo de cara. Olha como esse cara dança com o pai. Eu queria conhecer esse cara dança demais. Fiquei fã. Queria conhecer ele para ele me ensinar uns passos. E a gente produzir uns conteúdos, aí ele dançando e ensinando. Bastante gente na festa. Como o espaço ele é muito largo, dá a impressão que tem poucas pessoas. Mas o que não estava bem gostoso, quem queria dançar, dançava. E quem não queria dançar, eu fiquei fã desse cara. Olha como ele dança. Olha o passo, olha a agilidade dele, olha o ritmo. Fiquei fã. Parabéns, não sei quem é, mas parabéns. Quem gostou? Produção, volta de novo essa imagem com esse cara dançando e mostra o passo que ele faz. Incrível! Olha o passo, olha a agilidade. Incrível, incrível, incrível. Parabéns! Olha! Caracas, meu! Show! Esse cara é um artista show! Olha-me, eu apareço aí, já tinha tomado 2 cervejas, começa a me exibir, Patrícia, tímida, não fala nada. E lá no palco, Bai Forró Danadão, botando pra torar, repertório diferenciado e muito alegre. Muita alegria e contagiando a galera, botando a galera pra dançar. Show, show! Por isso que o nome já diz, Bai e Forró Danadão. Foi lá no fundo do baú e tocou Adelino Nascimento, o saudoso Adelino Nascimento. Escuta aí. Tocou axé,
E a galera pulando, se divertindo e curtindo o bar e forró danadão em Floresta, Pernambuco, diretamente para todo o território brasileiro e mundial, pelas redes sociais. Caldo gostoso, mucuzá gostoso, aquele espetinho. Aquele abraço. Valeu, Edson. O danadão do forró hoje foi danadão de que vai? Do axé, fez uma mistureba boa arretada aí. Foi danadão. E a nossa noite de festa continua, porque daqui a pouquinho tem ela, Vanessa Porto. É isso aí. A festa aqui do Bom Jesus do Aflito. Bar. Alô, meu amigo Berg Capeteiro, responsa. Como é que tá aí, minha figura? E aí, Patrícia, tá gostando? A rocha capeta da garotada. Tamo aqui, ó, tomando uma gelada. Tamo na Minha querida Fátima Baiana do Acarajé. Próxima atração vai entrar. Estamos aqui aguardando. Abraçamos todo o estado de Pernambuco, em Pitu, e do deputado Caio Manissoba. Vem dançar e se apaixonar com ela, Vanessa Porto. Vanessa Porto é uma artista pernambucana, uma cantora pernambucana, mas, segundo ela, mora em Aracaju, mas faz show pelo todo o Brasil, conhece já o Nordeste, está pela primeira vez aqui em Floresta, aonde eu acho que ela vai voltar bastante vezes. Canto aí músicas que já estão na boca da galera, música já conhecida, e foi um showzão. Acompanha aí Vanessa Porto. E eu, como não sou de fé, eu chamei Patrícia pra dançar. Veja a habilidade de lobo marombeiro dançando aí uma rocha. 2 pra cá, 2 pra lá. Bota a morena pra dançar. Fica aí com o lobo marombeiro dançando a rocha. Ó a rodada. Sou fã desse cara, lobo marombeiro. Olha como o lobo marombeiro dança, dá um giro de 360 graus e ainda olha pra câmera. Esse menino é um espetáculo de show. Lobo marombeiro, imagina como ele é em 2024. Veja as imagens aí por trás do palco, a igreja Nossa Senhora do Rosário. Galera aí interagindo, o show continua. Já tem mais ou menos uma hora de show aí, pegamos poucas imagens. Tape, mostra um pouco aí da galera. E o povo dançando. O povo brasileiro gosta de dançar. Esse foi um pouco do show de Vanessa Porto. Por sinal, muito boa, é uma cantora bastante elétrica e canta muito bem. Foi muito bom. Veja o momento que Lobo Marombeiro encontra uma galera
E de repente um cara chama pra tirar foto, dizendo que é fã do Lobo Marombeiro. Escuta aí o que ele diz. Pois é, galera, ó, encontrando o Lobo Marombeiro aí, sou fã, viu? Tamo junto. Comecei a seguir o canal e tudo. Você conhece Lobo Vaqueiro agora? Lobo Vaqueiro não conhecia não, só conhecia Lobo Marombeiro. E você, Michel Vaqueiro, Carlinhos Santos. Isso. Eu sou fã, viu? Aí, sou fã de tudo. Pois é. E aí, Patrícia? Acho que a gente já tá com mais de meia hora aqui. Anda. 3 horas da madrugada. E que você gostou de ter dançado. E aí, Patrícia, 2023 se acabando. Qual resumo você faz assim do ano que tá se acabando, tá se passando? O que foi 2023 pra você? Eu gostaria de começar aqui só, mas quando as câmeras tá ligada, ela não gosta de comentário, mas é isso. 2023 pra mim, eu já tô acostumado com 2022, 2021, vai vir 2024. E o que eu quero dizer é que em 2024 estamos juntos, vamos botar para lascar, vamos fazer o que tem que ser feito e viver leve, livre e solto. E tirar tudo aquilo que é tóxico da sua vida, porque vida é ouro, vida é tempo, e sua maior riqueza é o tempo. Vamos procurar cuidar da nossa empresa, que é nós mesmos, da nossa mente. E vamos deixar de ser dependente emocional, né? Porque isso só nos atrapalha, não leva a nada. E viver leve. Valeu, galera. Foi muito bom estar com vocês. Acompanhei o canal do Lobo Marombeiro. E é isso. A rua aqui tá escura. Tá ficando tudo escuro. E meu cabelo cresça, eu não vou cortar ele por enquanto. Eu acho que dessa vez, até se tiver piolho, criar um piolho, eu não vou cortar. E quem quiser gostar de mim, vai ser com cabelo grande, vou cuidar dele bem direitinho. Vou hidratar bem direitinho, deixar ele sempre cheiroso. E a única coisa que eu acho que pode crescer em mim em 2024 vai ser o cabelo. Pois é, foi muito bom. Espera aí 2024. Acompanhe o canal do Lobo Marombeiro de novo. E sejam felizes. Agora vai dormir, eu tava com sono. Bebi 3 cervejas. E foi isso, galera. Valeu por assistir até agora. E acompanhe no treino de Lobo Marombeiro na academia. Se inscreva no canal, deixa aquele like e acompanhe os próximos vídeos. Valeu!